sementes de esperança e a colheita da fé, nutrindo o solo da alma para um futuro abundante em Cristo, baseado em Gálatas 6, 7, 9. Amados irmãos e irmãs, neste novo amanhecer de 6 de setembro, somos convidados a semear esperança no solo fértil de nossos corações. Que cada instante seja uma oportunidade para nutrir a fé, confiando que Deus prepara uma colheita abundante de bênçãos e realizações. Abram seus corações para a semente da sua palavra, pois hoje é dia de plantar o futuro que Ele sonhou para nós. Gálatas 6, 7, 9, Nova Versão Internacional. Não se deixe enganar. De Deus não se zomba, pois o que o homem semear, isso também colherá. Quem semeia para a sua carne, da carne colherá destruição. Mas quem semeia para o Espírito, do Espírito colherá a vida eterna. E não nos cansemos de fazer o bem, pois no tempo próprio colheremos, se não desanimarmos. Versículos-chave destacados. Pois o que o homem semear, isso também colherá. E não nos cansemos de fazer o bem, pois no tempo próprio colheremos, se não desanimarmos. Veviet. Parte 1. Senhor, meu Pai amado, meu coração transborda ao pensar na Tua bondade que se manifesta em cada novo amanhecer. Sinto a brisa suave da Tua graça tocando minha alma, e com ela, a percepção profunda de que Tu és o grande semeador em minha vida. Não apenas me chamas a semear o bem, a plantar sementes de amor e fé em meu jardim, mas Tu mesmo, incessantemente, plantas sementes preciosas em mim. És Tu quem planta as sementes de oportunidade, Senhor. Cada porta que se abre, cada encontro inesperado, cada desafio que se apresenta como um convite à superação, são sementes que Tua mão amorosa deposita no solo da minha existência. Sou grato, Pai, por essas oportunidades, mesmo aquelas que vêm disfarçadas de dificuldade, pois sei que por trás de cada uma delas há um propósito Teu, um convite para que eu cresça, para que eu aprenda a confiar mais em Ti, para que eu descubra forças que eu nem sabia que possuía. Oportunidades da servir, da amar, da perdoar, da perseverar. Sementes de um futuro que só Tu podes ver completamente. E os dons, Pai, os talentos que colocaste dentro de mim, as habilidades, as paixões, até mesmo as peculiaridades da minha personalidade, são todas sementes divinas. Sementes plantadas com cuidado, com um plano específico em mente. Agradeço por cada dom, grande ou pequeno, visível ou oculto. Reconheço que não são mérito meu, mas pura dádiva da Tua graça, sementes que esperam ser nutridas e usadas para a Tua glória. Ajuda-me a ser um bom cultivador desses dons, a não enterrá-los por medo ou preguiça, mas a fazê-los frutificar, sabendo que a colheita final será para o louvor do Teu nome. Assim como Jesus contou a parábola dos talentos, Mateus 25, 14 e 30, mostra-me como multiplicar o que me foi confiado. Mas de todas as sementes que plantas em mim, Pai, a mais preciosa é a da Tua palavra. Tua palavra é viva e eficaz, mais afiada que qualquer espada de 2 gumes. Hebreus 4:12. Ela é a semente incorruptível que, uma vez plantada no coração, tem o poder de transformar, de renovar, de dar vida eterna. 1 Pedro 1:23. Agradeço por cada versículo que toca minha alma, por cada verdade que se revela, por cada promessa que se enraiza em meu espírito. Tua palavra é a bússola que me guia, o alimento que me sustenta, a esperança que me impulsiona. Que essa semente encontre sempre solo fértil em meu coração, livre das pedras da incredulidade, dos espinhos das preocupações mundanas e do solo endurecido pela indiferença. Que ela cresça e se multiplique, produzindo o fruto do Espírito em abundância. Reconheço, Senhor, que por vezes o solo da minha alma pode não ser o ideal. Há momentos de aridez, de cansaço, de distração. Há lutas internas que ameaçam sufocar as sementes que plantas. Mas sou grato porque Tu és o jardineiro paciente e habilidoso. Tu preparas o solo, regas com Teu Espírito Santo, removes as ervas daninhas do pecado e da dúvida. Confio que, mesmo quando me sinto fraco, Tu estás trabalhando em mim, garantindo que as sementes de oportunidade, dons e palavra que plantaste possam germinar e crescer fortes.
Essa consciência da tua ação constante em minha vida, plantando sementes de graça e propósito, me enche de esperança e gratidão. Ela me lembra que não estou sozinho nesta jornada, que cada bom impulso que sinto, cada desejo de fazer o bem, cada fagulha de fé, são frutos das sementes que tu plantaste. Isso me fortalece a continuar semeando minhas próprias sementes de bondade, fé e perseverança, sabendo que a tua obra em mim me capacita para a obra que me chamas a fazer. Que eu nunca me canse de reconhecer e agradecer pelas sementes que plantas em mim, Pai. Que eu cuide diligentemente do solo da minha alma, removendo o que impede o crescimento e nutrindo o que promove a vida. Que a gratidão pelas tuas sementes me inspire a ser um semeador fiel, na certeza de que tu és fiel para trazer a colheita no tempo certo, para a tua glória e para o meu bem. Em ti confio, meu semeador divino. Amém. Parte 2. Pai de amor, meu coração se achega a ti neste momento, sentindo a verdade profunda que ressoa em minha alma. A vida é um campo, e nela eu semeio a cada instante, com cada escolha, com cada palavra, com cada atitude. A tua palavra em Gálatas ecoa, lembrando-me que não posso zombar da lei eterna da semeadura e da colheita. O que planto, isso colherei. É uma lei justa, implacável em sua simplicidade, mas que, em tua mão, torna-se um convite à esperança e à responsabilidade. E enquanto medito sobre as sementes que lanço, as sementes da fé, da paciência, da bondade, da perseverança, uma outra verdade se revela com doçura e poder: o tempo. Ah, Pai, o tempo. O tempo em que a semente fica oculta na terra, o tempo em que o broto emerge frágil, o tempo em que a planta cresce sob sol e chuva, e o tempo, o teu tempo perfeito, para a colheita. Minha mente humana, tão acostumada à velocidade do mundo, muitas vezes se impacienta. Lanço a semente e desejo ver o fruto amanhã, ou quem sabe, hoje mesmo. Mas tu me lembras, Senhor, que tu és o soberano sobre o tempo. Tu estabeleceste as estações, os ciclos da natureza, o ritmo da vida. Em Eclesiastes 3:1, a tua palavra já me diz: para tudo há um tempo, e para cada coisa debaixo do céu há um momento. Há um tempo para plantar e um tempo para colher. Não sou eu quem determina esse tempo, sou eu quem semeia e quem espera. É tu, o agricultor divino, quem conhece o momento exato em que a semente germinará plenamente e em que o fruto estará maduro. Reconheço, com humildade e reverência, a tua total soberania sobre o relógio da minha vida e do mundo. Tu não estás sujeito às minhas urgências ou aos meus planos apressados. Teu tempo não é o meu tempo, teu caminho não é o meu caminho. Isaías 55:8. E isso é um conforto imenso, porque significa que a colheita não depende apenas do meu esforço de semeadura, mas da tua sabedoria perfeita que orquestra todas as coisas. Senhor, confesso que há momentos em que a espera dói. Semeei sementes de oração por um ente querido, por uma situação difícil, por um sonho colocado em teu altar. Semeei sementes de bondade, muitas vezes em solos áridos que parecem não corresponder. Semeei sementes de perseverança em meio a desafios que parecem não ter fim. E às vezes, olho para o campo da minha vida e a colheita parece distante, ou pequena, ou até mesmo inexistente. É nesses momentos de aparente demora que a tentação do desânimo bate à porta. A tua palavra em Gálatas 6:9 é um bálsamo e um chamado. E não nos cansemos de fazer o bem, pois no tempo próprio colheremos, se não desanimarmos. Essa promessa, Pai, é a âncora da minha alma. Tu me garantes que há um tempo próprio. Não é se colheremos, mas quando colheremos. E o fator que me impede de perder a colheita não é a tua fidelidade, mas a minha própria desistência. Por isso, Pai, neste instante, entrego-te toda a minha ansiedade sobre o tempo da colheita. Entrego-te a pressa, a dúvida, o medo de ter semeado em vão. Entrego-te os campos da minha vida onde a espera tem sido longa e desafiadora. Tu sabes a hora certa de enviar a chuva nutridora, a hora certa de aquecer com o sol, a hora certa de permitir que a colheita amadureça em abundância. Teu tempo é perfeito porque tu és perfeito. Ajuda-me a confiar, Senhor. Ajuda-me a continuar semeando com fé, mesmo quando não vejo nenhum sinal no horizonte.
Ajuda-me a lembrar que, como o agricultor que planta no inverno e espera a primavera e o verão, eu também preciso honrar o processo e as estações que tu estabeleceste. O tempo de espera não é tempo perdido, é tempo de enraizamento, de fortalecimento, de preparação para a plenitude. Confio que cada semente de fé lançada em ti, cada semente de obediência, cada semente de amor ao próximo, jamais será em vão. Tu és fiel para fazer germinar e crescer. E no teu tempo, no tempo certo que tu, em tua infinita sabedoria, determinaste, a colheita virá. Uma colheita farta, abundante, talvez muito maior e mais gloriosa do que eu jamais poderia imaginar. Declaro hoje a minha confiança inabalável no teu tempo perfeito. Minha fé não está no quando, mas no quem. E o quem é o Deus que cumpre suas promessas, o Deus que controla o universo, o Deus que ama o seu Filho e deseja o melhor para mim. Portanto, não desanimarei. Continuarei semeando o bem, nutrindo minha fé, esperando com paciência e esperança, porque sei que a minha colheita virá no teu tempo, para a tua glória. Amém. Parte 3. Ó Pai amado, meu coração se apresenta diante de ti neste momento com uma mistura de esperança e a inevitável sombra da ansiedade. Falamos sobre semear, sobre lançar as sementes da fé e da ação em nossos solos. E é verdade, Senhor, que a tua palavra em Gálatas 6:7 ecoa profundamente em minha alma. Não se deixe enganar. De Deus não se zomba, pois o que o homem semear, isso também colherá. Eu sei que cada escolha, cada esforço, cada ato de amor, de paciência, de perseverança que lanço no campo da minha vida é uma semente. Mas, Senhor, a espera pela colheita, a espera pode ser tão pesada. Essa espera traz consigo preocupações. Será que a semente era boa o suficiente? O solo do meu coração estava realmente preparado? E as pragas, as ervas daninhas que tentam sufocar o crescimento, os desafios que surgem, a seca da descrença, a tempestade das dificuldades inesperadas. Eu olho para o futuro e, por mais que eu me esforce para confiar, a imagem da colheita, ou a falta dela, acende um fogo de ansiedade em minha alma. Eu questiono se o que fiz, o que sacrifiquei, o que esperei, será suficiente para produzir o fruto que tanto almejo, não apenas para mim, mas para a tua glória. É neste ponto, Pai, que eu te vejo não apenas como o semeador divino, mas como o agricultor celestial. Tu és aquele que controla as estações, que envia a chuva no tempo certo, que permite o sol na medida exata. Tu conheces o terreno de cada vida, as condições ideais para cada tipo de semente que lançamos conforme a tua vontade. Eu me vejo como um simples trabalhador no campo, incumbido de semear, de regar, de cuidar da terra que me foi confiada, mas o crescimento é inteiramente obra tua, Senhor. Como Paulo disse em 1 Coríntios 3:6-7, eu plantei, Apolo regou, mas Deus é quem fez crescer, de modo que nem o que planta, nem o que rega são alguma coisa, mas unicamente Deus, que efetua o crescimento. Meu Pai, eu te entrego agora todas as minhas ansiedades sobre a colheita futura. Entrego o medo de que os sacrifícios tenham sido em vão. Entrego a preocupação de que as sementes de bondade, paciência e fé que semeei em relacionamentos, no trabalho, em meu ministério, não brotem ou não produzam o fruto esperado. Entrego a incerteza sobre o tempo próprio mencionado em Gálatas 6:9. E não nos cansemos de fazer o bem, pois no tempo próprio colheremos, se não desanimarmos. Eu não sei qual é o teu tempo, e essa falta de controle sobre o cronograma gera insegurança. Mas eu escolho confiar em ti, ó grande agricultor. Tu és fiel. Tu não desperdiças o esforço sincero de um coração que busca agradar-te. Tu vês cada lágrima derramada na oração, cada ato de serviço escondido, cada palavra de encorajamento proferida, cada momento de resistência à tentação. Estas são as sementes do Espírito que, tua palavra promete, colherão a vida eterna. E mesmo as colheitas temporais, as bênçãos visíveis em nosso caminho, estão sob teu cuidado providencial. Ajuda-me a lançar o meu fardo sobre ti, pois tu cuidas de mim. 1 Pedro 5:7. Ajuda-me a descansar na certeza de que, enquanto eu faço a minha parte, semear o bem,
Semear para o Espírito. Tu estás trabalhando no invisível, preparando o solo, enviando a nutrição espiritual, protegendo a planta em crescimento. Que a promessa de colheita em tempo próprio não seja fonte de impaciência, mas de esperança firme, sabendo que teu tempo é perfeito, mesmo que pareça lento aos meus olhos ansiosos. Eu declaro que a minha confiança não está na qualidade das sementes que eu acho ter semeado, nem na perfeição do solo que eu preparei, mas na tua soberania e graça como agricultor celestial. Tu és capaz de fazer com que até mesmo as sementes plantadas em solo difícil brotem e deem fruto. Tu és capaz de transformar situações aparentemente sem esperança em campos de colheita abundante. A tua fidelidade é a garantia da colheita para aqueles que não desanimam de fazer o bem. Senhor, renova a minha força para continuar semeando com alegria, sem me preocupar excessivamente com o resultado. Que cada semente lançada seja um ato de fé e entrega. Que a espera pela colheita seja um período de crescimento em paciência e dependência de Ti. Eu coloco meu futuro e os frutos da minha semeadura em Tuas mãos amorosas e competentes. Eu confio que, no tempo que Tu determinaste, verei a colheita que glorifica o Teu nome. Minha alma descansa em Ti, o fiel agricultor que garante a colheita para aqueles que confiam e não desanimam. Amém. Parte 4. Senhor meu Deus, meu Pai amoroso, curvo-me diante da Tua presença neste momento sagrado. A Tua palavra em Gálatas 6, 7 e 9 ressoa profundamente em minha alma, lembrando-me que o que o homem semear, isso também colherá. Essa verdade simples, mas poderosa, pesa sobre meu coração, pois desejo ardentemente semear apenas o que agrada a Ti e o que trará uma colheita de vida, não de destruição. Mas, Senhor, a tarefa de discernir e escolher as sementes certas no solo fértil da minha vida e nas vidas ao meu redor parece, por vezes, esmagadora. É por isso que venho a Ti neste dia, suplicando por sabedoria e discernimento divinos. Minha mente finita e meu coração propenso a desviar-se precisam da Tua luz. Preciso saber quais sementes plantar a cada dia, em cada interação, em cada decisão. Não quero agir por impulso carnal, semeando impaciência, crítica, egoísmo ou indiferença. Não quero que as ervas daninhas do mundo sufoquem a boa terra que preparaste em mim. Peço, com toda a humildade da minha alma, que Tu me concedas a clareza para ver as oportunidades de semear o bem, de identificar as necessidades ao meu redor e de agir de acordo com a Tua vontade. Senhor, ensina-me a semear boas obras. Que minhas mãos não sejam preguiçosas ou egoístas, mas prontas para servir, para ajudar, para construir. Que eu possa ser como Dorcas em Atos 9, cujas boas obras falavam de sua fé. Que cada ato de bondade, por menor que seja uma semente lançada com amor e com a intenção de glorificar o Teu nome. Ajuda-me a superar a procrastinação, o medo do julgamento ou a sensação de que meus esforços são insignificantes. Lembra-me que Tu vês no secreto e que cada semente lançada com um coração puro tem valor eterno aos Teus olhos. Derrama sobre mim a energia e a disposição para ir além das minhas conveniências e semear serviço onde houver necessidade. Eu clamo, Pai, por discernimento para semear palavras de amor. A minha língua pode ser uma fonte de vida ou de morte, como Tiago nos adverte em sua carta, Tiago 3, 9 e 10. Quantas vezes semeio palavras duras, críticas desnecessárias, fofocas ou lamentos que murcham a esperança? Perdoa-me, Senhor, capacita-me, pelo Teu Espírito, a usar minhas palavras para edificar, encorajar, consolar e trazer a Tua verdade em amor. Que minhas palavras sejam como sementes de cura para corações feridos, sementes de esperança para os desanimados, sementes de fé para aqueles que duvidam. Que eu semeie bênçãos e não maldições, luz e não trevas, vida e não destruição com cada frase que profiro. Ensina-me a semear atos de justiça. O mundo muitas vezes parece inclinado à injustiça, à opressão e à desigualdade. É fácil fechar os olhos ou sentir-se impotente. Mas Tu és um Deus justo, e chamas Teus filhos a amar a justiça e praticar a retidão. Dá-me coragem para semear ações que reflitam Teu caráter justo. Que eu possa falar em favor dos que não têm voz, defender os oprimidos,
lutar pacificamente contra a injustiça, mesmo que isso me custe. Que minhas decisões e minhas atitudes sejam sementes de equidade e integridade em cada esfera da minha vida, no trabalho, em casa, na comunidade. Que eu não me cale diante do erro, mas semeie a verdade com amor e firmeza. E, acima de tudo, Pai, suplico por sabedoria e discernimento para semear fé genuína e no Espírito. Não uma fé superficial ou apenas de palavras, mas uma fé viva e operante que se manifesta em obediência e confiança total em Ti. Que eu semeie fé em meus pensamentos, recusando-me a ceder ao medo ou à dúvida quando as circunstâncias são difíceis. Que eu semeie fé em minhas orações, crendo que Tu ouves e eides de acordo com Teu propósito perfeito. Que eu semeie fé em minhas ações, vivendo uma vida que demonstra minha total dependência de Ti e a esperança que reside em mim por causa de Cristo. Que minha fé seja visível, uma semente que inspire outros a buscar a Ti. Ajuda-me a semear essa fé não apenas em minha própria vida, mas a compartilhá-la com outros, sendo uma testemunha fiel do Teu amor e poder. Sei que a jornada de semear o bem pode ser cansativa, e a espera pela colheita pode testar minha perseverança. Gálatas 6:9 me lembra. E não nos cansemos de fazer o bem, pois no tempo próprio colheremos, se não desanimarmos. Senhor, a tentação de desanimar é real quando as sementes parecem cair em solo pedregoso, quando as boas obras não são reconhecidas, quando as palavras de amor são rejeitadas ou quando a justiça parece distante. Por favor, fortalece meu espírito para não desanimar. Renova minhas forças a cada manhã. Lembra-me que a colheita é certa para aqueles que semeiam no Espírito e não desistem. Eu entrego a Ti, Senhor, minhas fraquezas, minhas falhas passadas na semeadura e meus medos sobre o futuro. Recebe minha súplica por sabedoria e discernimento. Capacita-me a ser um semeador fiel do Teu reino. Que cada dia eu possa lançar boas sementes de boas obras, palavras de amor, atos de justiça e fé genuína, sabendo que o crescimento e a colheita pertencem a Ti. Confio que, ao semear para o Espírito, colherei vida eterna e uma colheita abundante no Teu tempo perfeito. Obrigado por esta promessa e pela oportunidade de semear contigo. Amém. Parte 5. Ó Pai amado, meu coração se abre a Ti neste momento, contemplando a maravilhosa verdade que semeamos em Ti para colher a vida que vem de Ti. Eu olho para o campo da minha alma, para as sementes de fé, esperança e amor que eu tenho tentado lançar, muitas vezes com mãos trêmulas, com lágrimas nos olhos, em meio a solos que parecem duros ou cheios de pedras. A Tua palavra em Gálatas 6:7-9 ressoa em mim, ecoando que o homem semear, isso também colherá, e que não devemos nos cansar de fazer o bem, pois no tempo certo colheremos, se não desanimarmos. Senhor, eu reconheço a justiça dessa lei espiritual, a lei da semeadura e da colheita. Sei que semear para a carne traz destruição, mas semear para o Espírito, nutrir a vida que vem de Ti, regar com a Tua palavra, cuidar com oração e amor, isso sim produz vida eterna, uma colheita de plenitude que vai além do que meus olhos podem ver neste mundo. E eu me alegro nesta verdade, pois ela me dá um norte, um propósito para cada dia, para cada escolha, para cada ato de bondade, de paciência, de fé. Mas, ó Deus, minha alma muitas vezes se inquieta. Eu olho para o meu próprio esforço e vejo as falhas, as distrações, os momentos de fraqueza em que não semeei tão diligentemente quanto deveria. Vejo as sementes que talvez tenham sido lançadas com a intenção errada, ou em solo mal preparado pelo meu descuido. A carne é fraca, Pai, e o desânimo por vezes tenta se instalar, sussurrando dúvidas sobre se a colheita virá mesmo para mim, com todas as minhas imperfeições. Será que semeei o suficiente? Semeei corretamente? Minha fé foi forte o bastante em cada ato de semeadura. É aqui, Senhor, que a Tua graça e a Tua fidelidade brilham com uma luz inigualável e dissipam toda sombra de dúvida. Eu declaro hoje, não com base na perfeição da minha semeadura, mas com absoluta confiança na perfeição do Teu caráter. A colheita abundante virá, não por causa dos meus méritos, mas pela Tua fidelidade e graça. Tu és o Deus que dá a semente ao que semeia e pão ao que come,
2 Coríntios 9:10. A semente é tua, o solo é tuas mãos que preparam, o crescimento vem de ti. 1 Coríntios 3:6-7. Minha parte é semear para o Espírito, perseverar no bem, e a tua parte, Pai, é garantir a colheita no tempo certo. Eu não confio na minha força para arrancar ervas daninhas perfeitamente ou para regar incessantemente sem falhar. Eu confio na tua força que me capacita, na tua graça que cobre minhas falhas, e na tua fidelidade que cumpre cada promessa que sai da tua boca. A colheita que tu preparas para os que semeiam no Espírito é uma colheita de vida, de paz, de justiça, de alegria e de plenitude em ti. Não é apenas uma recompensa pelos meus esforços, mas uma manifestação gloriosa da tua bondade superabundante. É uma colheita que reflete mais a tua grandeza do que a minha capacidade. Pai, eu entrego a ti todas as minhas preocupações sobre o futuro, sobre os resultados dos meus esforços, sobre o tempo da colheita. Eu escolho acreditar firmemente na tua promessa. No tempo próprio colheremos, se não desanimarmos. Meu papel é não desanimar na semeadura do bem, na busca pela vida no Espírito. Tua promessa é a certeza da colheita. É a tua fidelidade que garante que cada semente de oração, cada ato de amor, cada palavra de fé, cada renúncia da carne em favor do Espírito não será em vão. Elas germinarão e crescerão sob o cuidado da tua providência perfeita. Declaro que a colheita que me espera é maior do que qualquer coisa que eu possa imaginar ou merecer. É uma colheita de frutos espirituais em mim e através de mim. Uma colheita de bênçãos que testemunham a tua glória. Uma colheita de relacionamentos restaurados, de propósitos cumpridos, de uma fé que floresce em beleza e abundância. Esta colheita é um dom da tua graça, selado pela fidelidade do teu pacto comigo em Cristo Jesus. Eu descanso nesta verdade transformadora. Minha colheita não é medida pela balança da minha performance, mas pela imensidão da tua graça. É por isso que eu posso continuar semeando mesmo quando não vejo brotos, mesmo quando o solo parece infértil, mesmo quando a espera é longa. Porque eu sei quem plantou a semente do teu Espírito em mim, quem a rega com a tua palavra e quem garantirá a colheita. Fortalece-me, Senhor, para semear com perseverança, com fé inabalável, sabendo que a abundância da colheita que virá é uma prova do teu amor e da tua fidelidade. Que eu possa viver cada dia com a confiança de quem sabe que o jardineiro é perfeito e a promessa da colheita é absolutamente certa, não por mim, mas por ti para a tua glória. Amém. Parte 6. Meu Pai Celestial, meu coração se derrama diante de ti neste momento, e as palavras buscam expressar a luta silenciosa que muitas vezes enfrento na jornada da fé. Tu falas sobre semear e colher, sobre a certeza da colheita para aqueles que plantam no solo certo e não desanimam. Mas, Senhor, confesso a ti, essa espera pode ser longa, por vezes, avassaladora para minha alma impaciente. Sinto o peso das expectativas não cumpridas, a frustração de ver minhas sementes de amor, paciência, generosidade e serviço parecendo cair em terra árida ou sendo pisoteadas sem brotar. Eu tento fazer o bem, Pai, com o coração sincero que tu me deste, seguindo os teus ensinamentos e o exemplo de Jesus. Eu busco perdoar, mesmo quando a dor persiste. Eu busco ser bondoso, mesmo quando encontro ingratidão. Eu busco ser fiel nos pequenos atos, mesmo quando ninguém mais vê. Mas, Pai, o cansaço às vezes bate à porta da minha alma. A tua palavra em Gálatas 6:9 ressoa forte, um lembrete e um desafio. E não nos cansemos de fazer o bem, pois no tempo próprio colheremos, se não desanimarmos. Essa promessa é a âncora da minha esperança, mas a realidade da espera testa a minha perseverança. Há dias em que a vontade de desistir é quase palpável. Olho ao redor e vejo a aparente prosperidade de outros caminhos, talvez caminhos mais fáceis, que não exigem a mesma dedicação silenciosa à semeadura no espírito. A tentação de afrouxar o passo, de reduzir a mão na distribuição do bem, de dizer não vale a pena é real e constante. Por isso, Pai, o meu clamor hoje é por um coração renovado. Um coração que não perca o frescor da devoção inicial, que não se endureça com as decepções, que não se contamine com o cinismo do mundo.
Renova a minha paixão por ti pela tua obra em mim e através de mim. Que a cada amanhecer, eu sinta a tua graça me capacitando a recomeçar, a olhar para o campo da minha vida e das vidas ao redor com olhos de fé, vendo o potencial da colheita, mesmo que as sementes ainda estejam escondidas sob a terra. Eu peço por perseverança, Senhor, aquela resiliência espiritual que vem somente de ti. Fortalece os meus joelhos fracos e as minhas mãos cansadas. Dá-me a força para continuar cavando, regando e protegendo as sementes do bem que tu me inspiras a plantar. Que eu me lembre constantemente que o crescimento e a colheita dependem do teu tempo soberano, não do meu. Ajuda-me a confiar no agricultor divino, que conhece o clima, o solo e o momento exato para que a planta brote e amadureça. Ensina-me, Pai, a não focar apenas nos resultados visíveis e imediatos, mas a valorizar o ato de semear em si, como um ato de obediência e fé em ti. Cada palavra gentil, cada ato de serviço, cada oração silenciosa, cada renúncia pessoal para fazer o bem ao próximo. Que eu veja tudo isso como sementes preciosas que estão sendo guardadas no teu celeiro, esperando o momento perfeito para germinar e frutificar. Ajuda-me a lembrar dos exemplos bíblicos de perseverança, José na cisterna e na prisão, esperando pacientemente pelo cumprimento da tua promessa. Moisés guiando um povo rebelde pelo deserto. Paulo enfrentando inúmeros sofrimentos por amor ao Evangelho. Que as suas histórias me inspirem a não desanimar, sabendo que a fidelidade no processo é tão importante quanto a colheita final. Eu declaro hoje a minha dependência total de ti para esta perseverança. Não confio na minha própria força, pois sei que ela falhará. Mas confio na tua força que se aperfeiçoa na fraqueza. 2 Coríntios 12:9. Declaro que, pela tua graça, eu continuarei a semear para o Espírito, confiando na tua promessa de colher a vida eterna e todas as bênçãos que acompanham uma vida alinhada contigo. Que eu não me canse de fazer o bem, nem mesmo quando a espera for longa, pois sei que tu és fiel e a tua colheita é certa e abundante para aqueles que persistem na fé e na prática do bem. Que o meu coração seja um solo sempre pronto para a tua semente, regado pela tua palavra e aquecido pelo teu Espírito, esperando com esperança pela colheita que tu prepararás no tempo próprio. Em nome de Jesus, amém. Parte 7. Meu Pai Celestial, eu sinto a tua presença aqui, mesmo quando o solo da minha própria alma, às vezes, parece árido. Eu reconheço que há momentos em que a fé se torna um fio tênue, e a esperança, uma miragem distante. É fácil se sentir seco, desidratado pelas tempestades da vida, pelas decepções que chegam sem aviso, pelos fardos que pesam sobre os ombros. Eu confesso que já senti essa aridez, essa dificuldade em ver a tua mão agindo, em sentir a chuva da tua graça. E por isso, Senhor, com o coração apertado e cheio de compaixão, eu levanto a minha voz em intercessão. Eu oro por aqueles cujos solos da alma estão profundamente secos neste momento. Aqueles que olham para o horizonte e só veem deserto, sem sinal de uma nuvem sequer. Aqueles que sentem que, por mais que se esforcem, suas tentativas de semear bondade, amor ou fé caem em terra rachada, sem brotar. Eu oro por aqueles que foram feridos, cujas raízes foram expostas e ressecadas pela dor, pela traição, pela perda. Por aqueles que se cansaram de esperar pela chuva, que talvez até duvidem que ela ainda possa cair. Aqueles que lutam contra o desânimo que Gálatas 6:9 nos adverte a não ceder. Eles se sentem fracos, sem a força para continuar fazendo o bem, sem a energia para semear para o Espírito. Senhor, tu és o Deus que fez brotar água da rocha no deserto para o teu povo sedento, Êxodo 17:6. Tu és a fonte de água viva que Jesus ofereceu à mulher samaritana, uma água que sacia a sede para sempre, João 4:14. A tua graça é como a chuva que desce sobre a terra seca, regando-a, tornando-a fértil novamente. Isaías 55:10-11. Eu te peço agora, com toda a minha fé, que envieis a tua chuva de graça sobre cada alma árida. Que esta chuva divina amoleça a terra endurecida pela mágoa, pelo medo, pela incredulidade. Que ela penetre fundo, alcançando as raízes ressecadas do coração. Que ela lave as impurezas, as desilusões, as barreiras que impedem a vida de fluir.
Eu oro por um renovo profundo, um despertar espiritual para aqueles que se sentem perdidos em sua secura. Pai, nós sabemos que, o que o homem semear, isso também colherá. Gálatas 6:7. Mas como podem eles semear sementes de esperança, de fé, de amor, se o solo está infértil? Como podem semear para o Espírito se a sua conexão contigo parece cortada? A tua chuva de graça é o primeiro passo, Senhor. É o amaciamento necessário para que a semente da tua palavra possa ser recebida e germinar. Eu oro para que, ao receberem essa chuva, eles sejam capacitados a novamente erguer suas mãos e começar a semear. Que a força para não nos cansemos de fazer o bem. Gálatas 6:9, brote neles. Que o desânimo seja substituído por uma nova esperança, alimentada pela certeza de que tu és fiel para cumprir a tua promessa de colheita no tempo certo. Que eles recebam a tua palavra não como algo pesado ou difícil, mas como sementes vivas, cheias de potencial. Que a fé deles, mesmo que pequena no início, seja a força que os move a plantar. Que a cada ato de bondade, a cada escolha de viver segundo o Espírito, eles sintam a terra sob seus pés se tornando mais macia, mais receptiva. Eu declaro, em nome de Jesus, que nenhum solo está tão seco que a tua graça não possa alcançar. Nenhuma alma está tão árida que a tua água viva não possa restaurar. Tu és o jardineiro perfeito, capaz de transformar desertos em jardins floridos. Eu te agradeço, Pai, porque tu não abandonas aqueles que estão sedentos. Tu vens ao encontro, oferecendo refrigério e vida nova. Que a esperança de uma colheita abundante no futuro em Cristo se torne o bálsamo para a dor presente. Que eles possam olhar para a frente, confiando na tua promessa de que, se não desanimarem, a colheita virá. Que essa colheita seja de paz profunda, de alegria inabalável, de propósito renovado e, acima de tudo, da vida eterna que vem de semear para o Espírito. Eu entrego estas almas sedentas em tuas mãos poderosas e cheias de amor, crendo que a chuva da tua graça já está caindo sobre elas. Amém. Momento de intercessão. Pai amado, semeador divino, neste momento nos colocamos diante de ti, reconhecendo que toda boa dádiva e todo dom perfeito vem do alto, do Pai das luzes. Pedimos que tuas mãos protetoras estejam sobre cada um de nós, guardando-nos de todo mal que tenta sufocar as sementes da tua palavra em nossos corações. Que teu Espírito Santo seja o adubo que fortalece nossa fé, a água viva que rega nossa esperança. Senhor, onde houver solo árido pela enfermidade, derrama tuas águas vivas, se faz brotar a cura. Semeia saúde em nossos corpos, mentes e almas, para que possamos te servir com vigor. Onde a escassez e a necessidade tentam roubar a alegria, manifesta a tua provisão abundante, como o agricultor que se alegra com a colheita farta. Que não nos falte o pão de cada dia, nem o sustento para nossas famílias, e que possamos ser canais da tua generosidade. Guia-nos, ó Deus, em cada decisão, em cada palavra, em cada ação. Ilumina nossos caminhos para que possamos semear com sabedoria, escolhendo sempre o bem, a justiça, a verdade e o amor. Transforma nossos corações, para que os frutos do Espírito, amor, alegria, paz, paciência, amabilidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio, sejam uma colheita visível e abundante em nossas vidas, testemunhando teu poder transformador. Abençoa nossas famílias, Senhor. Que nossos lares sejam campos férteis, onde tua palavra é semeada diariamente e frutifica em relacionamentos restaurados e amorosos. Estende tuas mãos sobre nossa comunidade e nossa nação. Arranca as ervas daninhas da discórdia, da injustiça, da violência e da corrupção. Semeia líderes segundo o teu coração, que governem com temor e sabedoria. Que haja uma colheita de paz, justiça social e prosperidade para todos. Confiamos em ti, ó agricultor celeste, que cuida de cada semente com amor e poder. Que a colheita em nossas vidas e através de nós glorifique o teu santo nome. Amém. Encerramento. Que a certeza da colheita divina, no tempo certo de Deus, fortaleça seu coração hoje e sempre. Lembre-se, cada ato de fé,
Cada palavra de bondade, cada gesto de amor é uma semente poderosa. Compartilhe esta oração com alguém que precisa semear esperança e colher bênçãos. Deixe seu comentário abaixo com seus pedidos. Vamos semear juntos em oração. E se ainda não faz parte da nossa comunidade de fé, inscreva-se no canal para receber diariamente estas sementes de encorajamento e fé. Deus abençoe sua semeadura e sua colheita.